Olha que gostosa Bahia. essa acarajé, menina moça. Aí foi muito. Hey everyone, today I'm here with Mauro and Gabriel Misha Poladofu. Yay, how you doing, Gabriel Misha Poladofu? Mauro, yay. Yeah, how you doing, Venha? Yeah. Yay. How you doing? Yay. And today we are making a video in Portuguese because we're all Portuguese slash Brazilian and we thought that it would make sense, so it might be a bit bad for the English people. Don't be mad, guys. It will be okay. Fun, dudes. Yeah. Ninguém tem que ter mais nada. Dá dislike não, viu? Dá dislike, give thumbs down não, viu? Thumbs down. Give thumbs down não. Nós vamos fazer o sotaque de Portugal e o brasileiro. Eles vão me ensinar o de Brasil e eu vou ensinar o de Portugal. Vamos usar uma frase, vamos usar uma frase. Vamos incrementar... Não. Que bosta de frase. Calma. Vamos incrementar algo ao vídeo pra tornar vamos ele impor. Melhor. Vamos incrementar o vídeo. É. Pra ele ficar melhor. Pra ficar melhor. Incrementar é tipo... É tipo preencher. É melhorar. Preencher. Tipo, é tipo melhorar. Melhorar, incrementar. Okay. Dá uma... Aperfeiçoar de alguma forma. Dá uma enchidinha. É. Se vocês forem, se vocês souberem português do Brasil, vocês sabem o que significa eita. Uhum. Só que aparentemente os portugueses não conseguem entender muito bem a expressão. O que é que você acha que é eita? Epa! É quase isso. É sério? É. Ok. Epa, é. Foi porque tu disseste tipo, eita, e eu pensei, ok, tipo, é tipo, epa. Eita! Eita! Epa! Eita! Ai, Jesus! Eita. É, tipo, a gente, tipo, ei. Eita, nossa. Oi, tá. Então, caramba! É, e tipo, e caramba, tipo, ai Jesus. É, olha só, ela tá incrementando uma palavra eita. Tá, você ensina a gente a falar com sotaque de português de Portugal. Como Sim. que faz? Fala uma frase pra gente fazer em português de Portugal, uma frase. Hoje vamos comprar comida portuguesa. Hoje vamos comprar Não, comida hoje... portuguesa. Hoje... Hoje... Hoje vamos comprar... Comprar... Ti. Yeah. Comprar... Comida. Comida. Portuguesa. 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 Yeah, yeah! Hoje vamos comprar comida portuguesa. Comida portuguesa. Bacalhau, gostoso. Bacalhau, bacalhau com natas. Por cima. Bacalhau com natas. Recolocado por cima assim. Agora já são melhores portugueses que eu. É, mas agora você tem que aprender a falar português brasileiro. É, com o nosso sotaque. Hoje nós vamos à praia. Aí. Vamos a... Tipo assim, velho. Nós vamos à... Nós vamos à praia hoje, vai ser demais, maluco, aí. Não, nós vamos à praia hoje. É, nós vamos à praia hoje. Nós vamos à praia hoje. Tem que fazer um nós. Nós. Passa o dinheiro aí, parceiro. Truta. Passa o dinheiro, parceiro. Passa o dinheiro, Passa o dinheiro, parceiro. Passa o dinheiro. Eu não sou o tipo de cara que encara a cara do cara, mas cara encara a minha cara e encara a cara do cara. O quê? Não entendi também. Me vê um café com leite, por favor? Hã? Me vê um café com leite, por favor? Me vê um café com leite, por favor? Por favor. Por favor. É tipo assim, ó. Por favor. Por favor. Isso. Me vê um café com leite, por favor. Faz o coelho. Me vê um café com leite, por favor. As pessoas falam com língua presa em português de Portugal? O que é língua presa? É tipo assim, ó. Você não sei o que. Sopinha de massa. É, eles falam assim? Yes, como que massa. Ficaria? Sopinha massa? Espinha de massa. Sopinha massa. Hoje eu vou comprar roupas. Hoje eu vou comprar comida portuguesa. Você vai fazer um sotaque nordestino. Sotaque nordestino. Bahia. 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 Olha que gostosa Bahia. Essa acarajé, menina moça. Aí foi muito. Olha que gostosa. Olha que gostosa. Essa acarajé. Essa acarajé. Menina moça. Menina moça. Olha só esse ser humaninho. Olha só esse ser humaninho. Olha só esse ser humaninho. É. Olha só esse ser humaninho. Olha só. Ah, tu misturou agora. Olha só esse ser humaninho. Ah, ela mandou bem. Mandou bem. O ser humaninho mandou bem. Boa. É isso aí. A mãe da minha amiga tá sempre assim, você não sai de casa hoje, viu? Oh, ah, tá gaúcho! É gaúcho? É? É mineiro? Não, não, ó, não sai de casa hoje. Ó, tu não sai de casa hoje. Olha, você não sai de casa não. Olha, você não sai de casa não, viu? Nossa, mano. Ficou igual, ficou agora. Muito yes! bom. Juro, ficou muito bom. Ficou muito bom. Hoje vou ao supermercado comprar leite. Hoje vou ao supermercado comprar leite. Yeah. Hoje vou ao supermercado comprar leite. Eu e o meu tio temos uma brincadeira que os brasileiros dizem sempre seu viado.
Seu corno, safado. Seu viado. Seu corno manso. Yeah. É um xingamento isso. Não é tipo gay? Não, é tipo gay. Só que fala como se fosse ou meu chapa, ou meu amigo. Ok. Então não é ofensivo. Leque, eles falam pra cacetando. Leque. Moleque. Ô, leque. Eu vi muitas novelas brasileiras. É, ó, tipo, viado, às vezes os gays chamam as mulheres assim. Ô, viada. Você viu não sei o que lá? Viada. Sério? É meio ofensivo, eu acho. Okay. Não sei, mas. Eu não chamo as pessoas de viado porque eu acho que é um pouco ofensivo. É, eu acho que é só quando você tem uma certa intimidade já. Tipo, quando é algum viadinho amigo próximo. Sabe? É. É, ô, viadinho, ô, chega aí, ô, dá um abraço. Ô, viado, vamos lá. Bora, viado. Na padaria. Tá hora já. Tá na hora do que, viado? Viadagem? Bora ser meio viado ali, bora. É brincadeira, viu, gente? Não fique triste, não. É brincadeira, gente. Só tá mostrando que as coisas são diferentes no mundo. Uhum. Então, este foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam de subscrever ao Mauro. Eu! Cliquem tipo... Tipo na cabeça dele. Na minha cabeça. E subscrevam. Não, isto falar não for aqui, é só clicar na minha cabeça. Depois também tem os links lá embaixo. Portanto, por favor, vão lá. E o like. Deixa o like aqui embaixo. Comentem. E nós também fizemos um vídeo no canal do Mauro. Então, lá, beijinhos. Tchau. Obrigada por terem visto o vídeo e beijinhos. Tchau, gente. Tchau.